Ó, saca só. Estamos fechando seu investimento em criptomoedas. É só assinar a... Ih, travou. Ih, menina, aqui depois das 18 para tudo. Você vai ficar no tradicional com cara de novo? Vem pro mercado Bitcoin. Você compra criptomoedas todos os dias e a qualquer hora. Até sábado à noite. É um Pix, um flash e com liberdade, segurança, transparência. Não é lindo isso? Aí sim, hein? O mercado Bitcoin, o maior especialista em criptomoedas e ativos digitais da América Latina. Abra já sua conta.